O trabalho da Rita, da fogueira, é maravilhoso. Eu vim em todos já e cada um é diferente, não tem explicação. Às vezes você vem sem saber o porquê que você veio e aí você encontra a resposta que você, sabe, você nem sabia que você precisava. Aí você fala, nossa. E é um trabalho único porque é um acolhimento que não tem igual. E depois, assim, a semana fica maravilhosa. Não tem explicação. Só gratidão mesmo.